teve ali praticamente acho que 10 minutos no máximo, porém conseguimos entrar, não somente eu e Michel, mas os outros companheiros também, os que iniciaram, iniciou a partida ali muito bem, dominando bem a partida, né? No segundo tempo acabamos que tomamos esses dois gols, né? Que nos trouxe uma alerta, mas graças a Deus no final deu tudo certo, né? Muito feliz pelo gol e mais feliz ainda pela vitória, né? Que a gente continua brigando lá em cima e também dá essa confiança para quarta-feira. E a gente comentou aqui como foi bacana ver a explosão dentro do campo depois que você fez gol, né? Jogadores saíram correndo de onde estavam, dos dois lados, foi uma loucura só. E aí agora o André passa por aqui e diz, ele estava sendo injustiçado e ele merece muito, e o Nathan fala da união do grupo. Você acha que o seu gol assim e a demonstração de carinho por você demonstra isso e de certa forma, dá uma tranquilizada um pouco maior nessa situação de que o próprio André falou, assim, de pressão e de ser injustiçado? Olha, acredito que eu sei daquilo que eu represento, que representa a camisa do Fluminense, eu sei a expectativa do torcedor. Mas os meus companheiros estão comigo no dia a dia. Acredito que essa vibração, né, essa alegria, esse abraço verdadeiro que você sente, né, quando você faz um gol, de todo mundo ali correr, vir, né, se alegrar com você, acredito que isso é algo muito marcante para mim, não tenha dúvida, porque eu vejo uma sinceridade assim, né, muito forte. Então eu fico muito feliz, porque são eles que estão ali no dia a dia vendo esse esforço. E claro que nem sempre nos jogos a gente consegue produzir o de melhor, fazer os gols, enfim, ser decisivo. Mas o comprometimento ele nunca vai faltar. Então meus companheiros, né, fico feliz por esse reconhecimento, por esse carinho, né? Então eu sempre continuar perseverando, trabalhando, porque eu sei também da minha importância. Vim para cá também para realmente marcar a história, juntamente com meus companheiros que chegaram, com os que estão aqui. Então fico muito feliz, né, em poder entrar, poder contribuir e mostrar a força do nosso grupo. William, você falou sobre entrar, contribuir. Hoje foi um dia bom, positivo, você fez dois gols. Mas queria saber o que significa para a pessoa, William, para o ser humano, William, esses dois gols, todo esse carinho, não só dos jogadores, mas também vindo das arquibancadas hoje. Sim, né, acredito que toda essa atmosfera é muito especial. Quando você faz o gol, vai comemorar, né? Acho que não tem momento tão marcante dentro de um estádio, né? Quando tem quando acontece o gol, essa explosão. Então a gente que tá ali na frente, né, que está sempre tendo as oportunidades de poder fazer gol, atacante, é sempre muito, muito, muito especial. Então fico muito feliz, né, em poder fazer os gols, mas feliz ainda pelo resultado, né? E sei que para mim também isso é importante. A gente nem sempre tá jogando, estamos sempre ali à disposição, né? Às vezes entra pouco tempo, mas sempre entrando, dando a vida, né? Aproveitando os minutos que nós temos, sempre trabalhando forte, porque eu sei que daqui a pouco, em poucos minutos, as coisas podem acontecer como foi hoje. Então isso, né, é só um sinal para mim que tem que continuar dessa forma. Então eu vou continuar sempre perseverando, sempre trabalhando, né? como o grupo faz, né, cara? O que a gente trabalha assim é absurdo, é por isso que as coisas estão acontecendo. Conseguindo colocar em prática todo esse princípio que o Diniz pede, toda essa disposição não somente para jogar, mas sem a bola também, e mostrar a força do grupo, isso é muito importante, né? E que eu venho da continuidade, estar sempre ali à disposição, e quando tiver a oportunidade de iniciar jogando também, poder corresponder à altura sempre. William, todo mundo fala muito que esse grupo é unido, né? Unido demais, pelas suas palavras dá para perceber isso. E como que o Diniz vem fazendo? A gente sabe que gestão de grupo no futebol é muito complicado às vezes, né? Você manter todo mundo motivado. Hoje ele tem um time titular que é bem definido, acho que para todos. E nem sempre, como você disse, você não estava tendo muitos minutos recentemente. Como que ele vem trabalhando essa gestão, passando confiança para quem não está entrando, para que quando tiver a oportunidade, como você teve hoje e outros também terão em breve, o jogador possa entrar motivado e dar uma resposta em campo, né? Sim. Olha, acredito que a maior confiança é o respeito com a gente mesmo, cada um com o seu compromisso, com o compromisso coletivo, com aquilo que a gente treina. O Diniz é um cara que ele é muito transparente com relação a isso, e você, como você falou, né, é bem definido. Hoje, os jogadores que estão tendo uma sequência, porém, desde quando ele chegou, não me recordo de um dia, seja ele depois de uma vitória, depois de uma derrota, que nós treinamos abaixo, que a gente teve um treino relaxado, não me lembro, sinceramente. Então, isso é tudo que está acontecendo. Isso mostra, né, a força do nosso compromisso, da nossa responsabilidade, com esse comprometimento que a gente está tendo com o grupo, né, não somente com o Diniz, mas com cada atleta.
E é a oportunidade que a gente está tendo, cara, de poder estar avançando pelas condições que nós temos, pela qualidade, pelo trabalho que é realizado, independente do adversário que nós vamos enfrentar, né? A gente não muda a maneira de jogar, e sim, cada vez mais a gente vai evoluindo. Então, é fruto de muito trabalho. Então, nós viemos continuar dessa forma, trabalhando, perseverando. Quem está de fora entendendo que, independente do minuto ali, é entrar, poder ajudar de alguma forma para ajudar o time e sempre elevar o nível de todo mundo. William, você vai secar o Palmeiras amanhã? Porque vocês vão dormir na vice-liderança, tem Palmeiras e Flamengo, Palmeiras está na liderança e vocês podem diminuir aí, né, essa vantagem. Vai secar vocês, Palmeiras? Olha, eu não, né, não sou muito de querer ficar torcendo, acredito que a nossa parte a gente tem que fazer aqui. Claro, se o Flamengo vence amanhã, isso diminui esses pontos nosso ali com relação ao Palmeiras, né? Então fica tudo embolado. Então eu acredito que isso também é bom pro campeonato, é bom pra gente também, mas independente do que vai acontecer, a gente tem que estar tranquilo com aquilo que nós realizamos aqui hoje, fizemos a nossa parte, e quarta-feira nós já temos um outro compromisso e temos que estar preparado para poder fazer um grande jogo. E você pensa, falando nisso já de quarta-feira, como que qual é a sua expectativa para a partida? Como você avalia a equipe do Corinthians? Como você acredita que eles vão vir jogar aqui no Maracanã? Olha, cara, se trata de um grande clube, né? Uma semifinal de Copa do Brasil. A gente sabe da força que o Corinthians tem também. Mas a gente vai estar diante do nosso torcedor. Hoje um grande resultado, vivendo um grande momento no Campeonato Brasileiro. Então vai ser um jogão. Então tenho certeza que da nossa parte não vai mudar nada, né? A gente vai ter que colocar em prática isso que a gente vem trabalhando, que vem acontecendo nos jogos, manter o nosso comprometimento, nossos princípios e, óbvio, né, brigar para poder fazer um grande jogo e conseguir um bom resultado para poder levar para São Paulo. Então chama a torcida aí e diz que é guerra, como o torcedor falou. É isso aí. Tenho certeza que o torcedor tá abraçando, né? Já abraçou, vamos dizer assim, já abraçou e a gente vem... Tem visto isso nas arquibancadas, essa atmosfera, então que o Maracanã venha estar lotado aí. Toda a torcida tricolor nos apoiando, nos incentivando, que eu tenho certeza que dentro de campo aí vai ter os guerreiros aí doando sangue para poder fazer um grande jogo e ter um bom resultado. William, quer cantar a música da torcida? Porque o Nathan passou por aqui, cantou, né? O Louco da Cabeça, e aí o Sérgio aí puxou, né? Falou que a torcida puxou a guerra, quarta-feira é guerra, e aí? Vamos deixar esse cântico lá pra torcida. Não. Eu também sou ruim assim pra poder cantar, né? Então eu vi que o Nathan fez um movimento e eu vou ficar louco da cabeça. Então que o torcedor venha ficar louco da cabeça, mas é de uma forma tranquila, sem nenhum tipo de violência, apoiando. Eu sei que tem muita família também, muitas crianças, né? Enfim, que eles vinham pra esse espetáculo aí quarta-feira, torcer e apoiar. Nos incentivar, isso é muito importante, e dentro de campo venha ver os guerreiros aí comprometidos para honrar a camisa do Fluminense. William, rapidinho, você falou, enfim, do carinho do grupo, do carinho da torcida hoje e tal, mas eu vi que você, nos seus gols, você estava se preocupando com alguém específico que estava na arquibancada hoje, porque você correu o campo inteiro, você ia até lá e fazia um coração, e a família tá aí, o gol foi para alguém específico. Sim, o André não deixava eu comemorar, foi o André. Ele falou isso aqui, ele falou que é o jeito dele de comemorar é pegando a comemoração de vocês, porque ele não faz gol. Ele que saiu na foto ali, né, que me chamou para fazer ali com o dedo no bigode. E eu, sim, a minha esposa tá aqui hoje, né, com a Lisa aí na barriga, e a Felipe e a Mariá, né? Então muito feliz ver a alegria delas, deu para ver elas pulando lá, então isso para mim é o que mais mexe comigo. Então eu vejo a alegria deles, né? Ela sempre, papai, e aí, papai? E o gol, né? Me jogou, papai, e aí, como é que foi? Então a gente tá sempre explicando, sempre sendo transparente também. Então muito bom ver, poder, né, honrar, né, os nossos compromissos aqui, né? Entre nós, entre grupo, mas principalmente a minha família aqui que tá aí presente. Então muito feliz de poder dedicar para elas aí. Legal. Valeu, pessoal. Feira, vocês já... entrar em campo justamente só pensando nesse jogo ou no fundo já começa a trabalhar o inconsciente, pensar em alguma coisa já de quarta? Ah, não, nosso time pensa no jogo a jogo, né? Não vamos abrir mão do brasileiro, hoje é um jogo muito importante, o Palmeiras está aí, se não me engano, a 10 pontos, mas amanhã já tem um confronto direto, né? Então... Palmeiras perder, por exemplo, já desce para 7, semana que vem
já tem um confronto direto nosso contra ele, pode descer para 4. Mesmo a distância que está 10, pode descer para 4 em uma semana. É, agora já passou o brasileiro. Aproveitar a folga amanhã, é importante também, distrair a cabeça e assim pensar só no Corinthians. André, você acabou de citar esse confronto de amanhã. Você vai secar o Palmeiras amanhã contra o Flamengo? Não. Não tem essa. Pensou muito aí. Mas só que se eles tiverem um tropeço, é bom para nós. Diminuir essa vantagem. Vou estar acompanhando. Que além de ser um jogo importante para nós, é um confronto muito bom de se assistir. Jogadores de muita qualidade. E também vai ser nosso adversário semana que vem. E agora já falando ainda desse jogo contra o Corinthians, no final da partida, antes da partida a torcida já gritava é guerra, quarta-feira é guerra, e no final, assim que acabou o jogo, é guerra, quarta-feira é guerra. Como é que é a quarta-feira? Não, como eles estão falando, é guerra, é jogo de mata-mata, creio que agora é a partida mais importante do ano, né? Toda partida é importante, mas esse campeonato de mata-mata acaba sendo mais fácil, entre aspas, de chegar ao título. Mais fácil que o brasileiro, são menos jogos. Então, nosso primeiro jogo dentro de casa, vamos fazer de tudo para tentar ganhar e de preferência de sem tomar gols. André, a gente está falando aqui desse jogo contra o Corinthians, acho que muita gente fica falando, ah, será que tem que ir com o time titular? Será que tem que poupar? E no caso do Fluminense, é diferente dos outros times que tem um elenco grande e tal, e isso pode ser uma força de certa forma, né? Mas nesse jogo especificamente, tinha uma sensação de que, além do físico, tinha mais do que o físico, era resgatar mesmo uma moral, pensando nos dois últimos resultados, ter perdido para o Internacional, classificado, mas empatado com o Fortaleza. Esse jogo dá isso? Esse jogo traz, assim, uma confiança muito maior para a partida contra o Corinthians? Cara, o Diniz está sempre conversando com a gente. Quem estiver bem, vai jogar, porque jogador que quer jogar em alto nível tem que estar dentro de campo. Então, às vezes realmente tem um tempo curto de um jogo para o outro, mas só que nosso time tem uma fisiologia muito boa, está sempre nos acompanhando. Se eu não me engano, essa época do ano é que tem menos gente no departamento médico e acho que também muitos jogos sem poupar, né? Então, creio que não tem isso. Quem tiver apto a jogar, vai jogar. E nosso time tem um elenco muito qualificado também. São 30 jogadores aí que todos têm condições de jogar e no jogo de quarta, jogamos hoje sábado, dá tempo de descansar também, tem folga amanhã, então a gente tem tudo para chegar 100% quarta. Tem que jogar mesmo que seja gripado, né, pelo jeito. Gripado, esfriado de cabeça, tudo. André, hoje o Fluminense levou um gol de contra-ataque ali, o 2-1, primeiro gol do Curitiba, em que o time estava bem, dominando o jogo completamente, mas acabou num erro de passe ali do Caio, gerou um contra-ataque e o time estava desguarnecido atrás. Isso aconteceu contra o Inter, aconteceu também contra o Fortaleza. O Diniz vem conversando com vocês para evitar que o time fique muito exposto desnecessariamente e não complique às vezes resultados que, como de hoje, estavam bem encaminhados, já estava bem encaminhado? Cara, nosso time realmente estava muito bem, estávamos espremendo Curitiba atrás, atacando, pegando segunda bola, nosso zagueiro no campo de ataque. Infelizmente, teve um erro de passe, se eu não me engano, né? Aí, todos nós esperamos que a gente acerte os passes ali na frente, né? Mas acabou que Curitiba encaixou um excelente contra-ataque. O Alef é um dos jogadores mais rápidos do campeonato, vale ressaltar também. Mas é tentar errar o mínimo para não sofrer esses gols. André, você como jogador, para você faz muita diferença decidir uma competição mata-mata, uma vaga numa final fora de casa, tendo em vista que o Fluminense vai ter que jogar lá em Itaquerão? Cara, jogar lá é muito difícil, né? O Corinthians é um time muito forte lá, mas pelo estilo do nosso jogo, não tem campo, não tem lugar, não tem hora. Nosso time é um time muito agressivo, que busca sempre estar marcando ali pressão onde quer que a gente jogue. Então, vamos fazer de tudo para tentar sair na frente aqui no Maracanã e lá jogar da mesma forma. Até porque o Itaquera te traz boas lembranças também, né? Estádio que traz boa lembrança. A partir dali que minha carreira deslanchou, né, não preciso dizer. Então, e além de ser um campo muito bom, que favorece o nosso estilo de jogo,
creio que a gente tem tudo para acertar essa classificação. André, rapidinho, é só porque teve um gol que eu não sei se foi do William ou se foi do Natan, que depois você pega e vai comemorar. Eu adoro falar de comemoração, né? Você pega o jogador assim que vocês vão comemorar, vocês fazem alguma coisa específica? O que, que foi que vocês fizeram? Qual? Foi, eu acho que o gol do William, que você volta junto com ele, para um do lado do outro. A gente fez a comemoração lá do Bigode. Ah, você fez. Você gosta de aparecer na comemoração, né? A gente aparece, a gente não faz gol, então tem que aparecer de alguma forma, mas especialmente. Vale falar um pouco do William, é um cara que trabalha muito. Infelizmente estava sendo um pouco injustiçado aí, né? Nos últimos jogos. É um cara que, sem palavras, um excelente profissional, uma excelente pessoa, um ótimo jogador. E Deus acabou honrando ele hoje. Fez dois gols e que assim seja, ele entrando e decidindo os jogos. Obrigada. André, você não faz gol, mas aparece de outras formas também, né? Porque você se destaca bastante na partida e tem feito um grande ano pelo Fluminense. Ah, fico muito feliz, primeiramente, de estar ajudando a equipe. Depois, acho que vem o individual. Procuro sempre estar ali dando proteção para a zaga, para eles não sofrerem muito contra-ataque, para não tomarem muitos gols. Então, acho que esse é meu papel, entregar a bola boa lá para frente também, os atacantes acabarem decidindo. E é isso. Continuar simples, fazendo simples, ajudando na defesa, que está dando certo.